Boa noite, meus amigos que assistem o canal da TV Espírita Nosso Lar. Mais um programa Sementes do Bem. Estamos aqui, né? Mais uma semana com a graça de Deus. Gratidão sempre por isso. Então vamos hoje a mais um programa para nos animarmos, dar palavras de conforto, de carinho, de incentivo, né? Algumas sementes do bem do livro do Lourival Lopes, Sementes de Felicidade. Vamos ver qual a lição que será para nós hoje. Hoje será a 104, mantenha o seu equilíbrio. Mas antes, como sempre, meu irmão Anfari, para mim, Fabinho, abre o programa com aquela música linda que abre nosso coração, que abre a nossa mente, né? Nos alegra, nos inspira e prepara para a gente receber os bons conselhos. É por você aí, maninho. Olá, amigos que assistem a TV Espírita Nosso Lar, mais uma vez aqui com vocês para mais um plantio das nossas sementes do bem. E vamos semear com música, vamos de Estou Buscando a Paz. Adoro essa versão. Conselhos de hoje, a
a lição, a semente de felicidade, né? A semente do bem de hoje. Mas antes, gente, como sempre a gente pede, não é só falar, vocês têm que fazer. Curtir a página, curtir, se inscrever no canal, compartilhar com os amigos, incentivá-los também a se inscreverem no canal, para ativar o sininho e receber as notificações quando há publicação, né? O YouTube avisa. Então vamos fazer isso, vamos curtir. E quem quiser, quem puder também, me dá uma força lá no meu canal, que é Adriana de Lima Ribeiro Bartonelli, Minutos de Sabedoria. Se inscrevam lá também, tá bom? Então vamos à leitura, vamos ao bom conselho de hoje. Mantenha o seu equilíbrio. Mantenha o seu equilíbrio. Pensamentos de inconformação, medo, revolta, orgulho, ciúme, inveja, ambição, impaciência e ódio desestabilizam. Desestabilizam a sua mente, causam mal-estar, prejudicam o seu presente e o seu futuro. Tome estrada inversa. No lugar deles, coloque os de aceitação, de humildade, de respeito aos outros, de paciência e amor. Bons resultados virão. Ser otimista é dispor-se a eliminar os defeitos do mundo interior. Então, ser otimista, a gente está nos dispondo a eliminar os defeitos do nosso mundo interior. Então, a gente precisa ser otimistas, né? Manter o nosso equilíbrio. Agora, olha quanto pensamento negativo nos faz mal, nos prejudica. Inconformação. Porque tem gente que é tão inconformado com a vida que tem e esquece que se você está vivendo isso aqui hoje, é porque você precisa e você plantou sementes lá atrás, talvez em outra vida ou nessa mesmo. Então você está colhendo os frutos que você plantou. Então não adianta ter inconformação. É assim que funciona a roda da vida, a roda da evolução. E isso a gente já aprendeu. Todo mundo sabe. Lá no fundo, todo mundo sabe. Mesmo aqueles que falam assim, não existe outra vida. Se a pessoa parar para pensar, ela vai entender que sim. Que a gente está aqui para aparar as arestas, para podar, ó. Podar as coisinhas que estão nascendo torta para a árvore crescer bela e frutífera depois. Ou seja, para a gente evoluir espiritualmente aprendendo o principal. A principal coisa que existe para cada ser aqui na Terra é aprender o verdadeiro amor. O amor divino na essência da palavra. Porque quando a gente aprende isso, a gente se torna um ser humano perfeito. Porque é quando a gente ama de verdade tudo, né? Principalmente, vamos supor, começa da gente, não é? Então a gente só vai fazer coisas que são boas para nós e para o todo. Tudo, gente. A gente não vai errar, não vai prejudicar ninguém, não vai fazer coisas erradas, enfim. Vamos tornar seres perfeitos. Estamos aqui para caminhar, para chegar lá, nesse patamar aí da perfeição. Tá longe? Com certeza. Thank you.
aqui para isso. Então não adianta inconformação. A gente tem que enfrentar as coisas e consertar. Conserta hoje o que fez errado ontem. Não tem jeito de fugir disso. Então, isso são pensamentos que tiram do equilíbrio. Inconformação, medo. Não temos medo, não tenhamos medo. A gente tem que seguir em frente com fé e coragem. Revolta. Piorou. Tem gente que revolta. Fica revoltado, né? Não adianta, não. Isso são consequências dos nossos atos. Então, o que, que adianta a revolta? Não é o mundo que está contra você. Você que fez algo lá que está arcando com as consequências hoje. Então, não adianta revoltar. Você tem que pedir perdão para você mesmo. Para Deus consertar. Mudar o jeito de viver, mudar o rumo da estrada, seguir em frente, fazer melhor, para amanhã a gente ser feliz. Dá tempo. Orgulho, ciúme, inveja, ambição, a gente tem que ter um pouquinho, mas não é muito, não. É não ser escravo dessa ambição. Não é bem ambição, é saudável, tem que ser. Para a gente querer coisas boas, melhores, a gente tem que trabalhar, suar a camisa, né? A gente tem que ter o esforço, força de vontade, lutar contra a preguiça, o desânimo, seguir em frente. A gente tem que trabalhar. Você olha para um lado e vê pessoas, vamos supor, né? A gente tá aqui vivendo, trabalhando, ralando, acordando cedo todo dia, tendo que trabalhar, ganha um salário pequeno, né? Aí você olha ali seu vizinho, já aposentou, tá vivendo uma vida boa e tá indo pra fazenda, um sítiozinho, tem um carrinho bom, e você dá uma invejinha, não dá? Mas por que que ele tá lá fazendo? Hoje ele tá lá aposentado, vivendo, curtindo a vida dele, porque ele trabalhou muito. E você? Tem gente até que trabalha, né? Não consegue assim um bom emprego, mas cada um com o seu, porque em outra vida, com certeza, ou algo atrás, você está arcando com consequências. É assim que funciona. Então ele às vezes já arcou com as dele, já quitou algumas dívidas, e hoje ele está colhendo bons frutos. Então a gente tem que começar a plantar, se espelha lá na pessoa, começa a fazer e fala, vou fazer também, vou trabalhar, vou garantir, vou fazer isso, aquilo. Às vezes a gente morre trabalhando, mas é o nosso, quem sabe na outra vida. Entenderam, gente? A gente tem que começar, porque lá na frente a gente vai melhorando. Então a gente não pode ter inveja nem ambição, né? A impaciência, ódio, nossa, a palavra é horrorosa. Então, a impaciência, como tem muita gente impaciente, a gente quer tudo rápido demais, não tem paciência com as coisas, reclama, né? Então, isso tudo tira o nosso equilíbrio, prejudica o nosso presente e o nosso futuro. O que a gente tem que fazer? Tomar a estrada inversa. No lugar desses pensamentos aí, todos que eu citei, a gente tem que colocar aceitação, humildade de respeito aos outros. Os pensamentos de humildade, de respeito aos outros, de paciência e o amor. Então a gente troca aqueles pensamentos ruins por esses. Aceitação. A gente tem que aceitar cada um com o seu, cada um no seu quadrado, né? Então a gente vive de acordo com o nosso mérito, com a nossa evolução, com o nosso crescimento, por aí vai. Então a gente tem que ter aceitação, humildade. Isso ainda falta muito no mundo hoje. Humildade. Respeito aos outros. Respeitar, cada um tem o seu direito, tem o seu jeito, tem o seu espaço, o seu pensamento. Então a gente tem que aprender a respeitar com paciência e amor. É o amor que eu falei, o amor
na essência da palavra, que somos seres espirituais vivenciando a experiência humana para a nossa evolução espiritual, que é chegar à perfeição, ao amor. Essa, sentir o amor é verdadeiro, né? Então, se a gente trocar os pensamentos nocivos por esses, bons resultados virão. Ser otimista é dispor-se a eliminar os defeitos do nosso mundo interior. Então, sejamos corajosos, otimistas e jamais percamos a fé. Porque estamos aqui, mas com certeza tem à nossa volta muitos amigos nos orientando, torcendo por nós e estendendo a mão quando a gente precisa. A gente precisa abrir nossa mente para poder intuir essas ajudas e aceitar com humildade o nosso lugar. E jamais esquecendo que se estamos aqui, fomos nós mesmos. É a causa e o efeito, né? Então, a gente tem que aprender a perdoar, aceitar as coisas e modificar o nosso jeito para nós mesmos, para melhorar a nossa estrada, o nosso caminho e o de nossos parceiros que estão ao nosso redor. Bora lá? Mudar? Começa agora. Reflita bastante em tudo isso e mude o jeito de viver. Vamos ser felizes, né? Isso só depende de nós. Eu desejo a todos que vençam cada uma dessas coisinhas que foi citada aqui e vai modificando a maneira de viver e de pensar para ser feliz, porque eu quero todo mundo feliz, tá bom? Deus abençoe. Eu vou ficando por aqui, vou encerrando o programa hoje, desejando a vocês uma excelente noite, um ótimo final de semana e que a gente possa estar aqui de novo na próxima semana, sexta-feira, às 21 horas, se Deus quiser. E com certeza Ele há. Fiquem com Deus, boa luz e até sexta-feira que vem. Maninho, encerra aí para nós com chave de ouro aí, com uma bela canção, pra gente ter uma noite maravilhosa, tá bom? Beijo a todos, agora eu vou mesmo. Assim vai buscar o...
começo. Se o seu dia está tão ruim e a noite está tão longa, não se entregue à solidão que está em seu coração. Pois é, amigos, tá aí para vocês uma nova versão minha que há muito tempo eu queria fazer. Na realidade, desde quando eu conheci essa música, inicialmente com o The Corrs ao vivo, mas depois eu conheci com R.E.M., Everybody Hurts. Aí todo mundo sofre, todo mundo chora. É assim que, de certa forma, nós temos que verificar que nós, às vezes, ferimos as pessoas, de alguma forma. Nós sofremos por vários motivos, inclusive porque muitas vezes também ferimos as pessoas. Sempre há a lei do retorno, não é verdade? Mas também muitas vezes choramos por tudo isso. O sofrimento traz a dor. A dor pode trazer o choro. Por isso que não devemos inicialmente nos ferir e muito menos ferir ao outro, o nosso próximo, que a gente sempre fala aqui. E às vezes, por tudo isso que acontece dentro desse sofrimento que a gente tem, muitas vezes a gente se sente perdido, a gente se sente meio que no escuro da alma, os dias se tornam longos, as noites também se tornam longas. Por quê? Porque nosso sofrimento não aceito por nós faz com que ele dure mais. É bem assim que funciona essa lei. Se você passa a ter um determinado sofrimento e você se entrega a ele, você chora, você sofre, você se fere, fere o outro, e isso se torna cada vez mais prolongado. Assim como os dias ruins e as noites longas, as noites escuras. A noite por si só é escura, mas a escuridão a que a música se refere é principalmente a que está em nosso coração, é a que está mergulhada a nossa alma. Muitas vezes, quando estamos nessa amargura, neste sofrimento, não aceito por nós. Nós não podemos abandonar a nossa luta, entregar a nossa alma a essa escuridão e nos entregarmos a esse sofrimento sem lutar, sem batalhar para sairmos dessa solidão, dessa escuridão, porque vira tudo isso aí que a música fala. Certo, minha gente? Então, e outra coisa. Sempre haverá esse amigo que quer nos ajudar. A música se refere a esse amigo que quer muito nos ajudar. Na realidade, esse amigo, se o buscamos, é Jesus. Porque ele nos ajuda o tempo todo, se quisermos. Basta lembrarmos de todas as lições dele e todos os exemplos que ele deu de sua perfeição como espírito de luz, que realmente ele é o melhor amigo de todos nós.
claro, nós podemos fazer amigos, ter bons amigos, nos dedicar a eles, mas sem cobrar que eles sejam esse amigo igual Jesus. Nós não podemos cobrar isso das pessoas. Nós não podemos, na realidade, cobrar de ninguém que elas sejam como nós gostaríamos que fosse. Querer moldar as pessoas ao que nós gostaríamos que elas fossem. Não, cada um tem que cuidar de si. Cada um tem que tentar se melhorar, porque quando você supera toda essa escuridão, esse sofrimento, e aprende com a dor, certo? Você não vai mais querer mudar o seu irmão, você vai entendê-lo melhor, porque todos nós temos os nossos sofrimentos. Você, na realidade, não sabe a dor que vai dentro de cada um. Não é assim que funciona? Nós não sabemos. E não sabemos também como é cada um dentro de si, a sua alma verdadeiramente. Porque, olha, muitas vezes nem nós mesmos conhecemos integralmente a nossa alma. Tanto que a nossa alma, às vezes, é a nossa refém de tudo aquilo que a submetemos, muitas vezes, quando somos fracos, quando nos entregamos ao sofrimento, à dor. Ok, minha gente? Então é isso, essa música dá um recado profundo. Eu baseei um pouco na letra original, claro, não podia deixar de ser, porque ela já passa uma mensagem linda. Só que eu aprofundei um pouquinho mais, né, para mostrar para vocês como nós podemos nos melhorar através do nosso sofrimento, mas sem prolongar este sofrimento, nos entregando a ele, fraquejando, desanimando, ok? Então fica dado esse recado. E voltando àquilo que a gente sempre pede para vocês, né? Deem o seu joinha para a TV Espírita, Nosso Lar, que é super importante, viu, gente? É super importante. Comentem também os programas, quem puder dar alguma sugestão, falar alguma coisa, elogiar, certo? Ou às vezes até mesmo criticar, a crítica pode ser útil para a gente, tá certo? E se inscrevam no canal, compartilhem os programas, tudo isso é muito importante para a TV Espírita Nosso Lar, para vocês que estiverem desfrutando dessa programação, inclusive desse nosso programa Sementes do Bem, que vai ao ar toda sexta-feira às 21 horas, ok? Então ficamos por aqui, mais uma vez, esperando que na próxima semana estejamos aqui fazendo coisas boas para vocês, apresentando mais lições, mais música e falando de coisa boa, ok? Então até a próxima sexta-feira que vem, se Deus quiser e Ele há de querer. Thank you.